primeiro eu coloco no YouTube pra quem quiser assistir. Mas eu faço o Rei DVD. Rogai por nós.
e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Vamos ouvir a bem bonita São Sebastião. Viva São Sebastião! Viva! Muito bem. Então agora eu vou ver a água benta, os que estão aqui mais perto, e vão passando por aqui, e a gente vai aspergir com a água benta. Como também aí os animais, aí os carros de boi, que nós agradecemos por estar conosco. E nós vamos assim entrando para dentro da nossa matriz, para a nossa celebração. Onde todos tenham pão, saúde e paz.